Fala, rapaziada, tudo certo? Sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast do canal Fraternidade Entre Leões. Hoje a gente vai tratar de um tema muito específico, né? Que é sobre adestramento de cães. Eu tô com o nosso convidado de hoje, é o Odilon Adestramento. Tudo bom, Odilon? Fala, irmão, como é que tá? Tudo bem? Primeiro, Odilon? obrigado aí pelo convite, pela oportunidade de estar com você aí. E vamos falar de cachorro. Vamos falar de cachorro, então. Cara, seja muito bem-vindo, quero agradecer pela tua... por ter aceito o nosso convite e estar aqui hoje. Tratando desse assunto, né? Demorou, mas deu certo. Deu certo. Então, pessoal, para que vocês entendam, né? O Odilon, ele tem uma empresa de adestramento de cães e há muito tempo e já vem auxiliando tanto a Polícia Militar como a Polícia Civil em Florianópolis. O cachorro dele, o Argus, participou de várias ocorrências, né? Várias apreensões de drogas. Eu queria que tu começasse, Odilon, falando, contando um pouco para a gente da tua história, né? Como é que tu migrou para essa questão do adestramento de cães, se você teve alguém que te inspirou. Tá, vamos lá então. Eu sou de Jaguarão, Rio Grande do Sul, moro há 17 anos em Floripa, e o treinamento de cães começou quando eu ganhei um pastor alemão no ano de 2000, e sem técnica nenhuma, eu fui treinando ele ali como eu sabia, para andar junto, para se comportar ali na rua. E aí o pessoal via eu com aquele pastor alemão, eles comportando, e perguntou quem que tinha treinado esse cão. Eu falei que eu mesmo tinha treinado. Aí eles perguntaram se eu poderia treinar o cão deles. E eu falei, ó, cara, eu treinei o meu cão, não tenho técnica nenhuma. E aí, pô, mas se deixar que nem o teu, tá legal. Eu digo, ah, então vamos fazer. Daí eu fiz ali pros amigos ali. E no sul a gente tem a brigada militar, né? Que nem aqui que é a polícia militar. E lá tinha um canil, onde tinha uns amigos lá que eu conhecia, que às vezes eu tirava uma dúvida e outra. E eu digo, ó, cara, eu tô fazendo desse jeito. Será que tá certo? Será que tá errado? Um e outro ali davam uma dica ali. E beleza. Aí eu vim para Florianópolis, 2004 para 2005. Mas lá em 2008 eu conheci um adestrador que ele precisava ali de alguém ali para auxiliar na parte até mesmo de figuração de cães, aonde eu trabalhei ali indiretamente ali uns 2 anos. E eu aprendi bastante coisa. E nesses 2 anos que eu estava ali com ele era um cara que também dava apoio para uma instituição. E aí, depois de um tempo, ele parou. Eu fiz um curso em 2000, não lembro se é 2009, 2010, onde o meu cão se destacou bem. E aí, o pessoal começou a pedir para dar apoio com o meu cão. Em 2011, eu fiz um curso dentro da Polícia Civil ali, que foi um curso de acho quase um mês e meio, que era de formação de condutor de cão de detecção e de proteção. A partir daí eu comecei a trabalhar, fazer trabalhos para mim, tipo eu adestrar os cães sem vínculo com outro adestrador. E eu digo assim, cara, acho que daqui para frente é isso que eu quero para mim, que é trabalhar com treinamento de cães. E 2013 eu fiz o meu primeiro seminário internacional, que foi em São Paulo. E botamos aí que de 2011 para cá, até nos dias de hoje, eu devo estar entre uns cursos e seminários, que eu já fiz uns 40 cursos aí, seminários. Então, eu digo que um curso ali você aprende algumas coisas, mas aonde você aprende mesmo a trabalhar com cães é no dia a dia, né? É na convivência ali da técnica ali de uma dificuldade de um cão para outro. Então, João, eu queria que tu explicasse pra gente como é que você pode ensinar o teu cão em casa sem o auxílio de um adestrador. Tem que ter um pouco de conhecimento ali, né? De pegar e tá, até dar uma pesquisada na internet. Tá certo que na internet você vai pesquisar uma coisa, tem muita. Mais é desinformação do que informação. É que nem eu mesmo com o pessoal. Você dá uma dor de barriga, você vai procurar no Google ali o que que é quase que um câncer, né? E às vezes é só gases. Então, para treinar o cão em casa é fácil. Até mesmo na hora de alimentar o cão, na hora que você entra dentro de casa, como é que você vai cobrar do cão? Que geralmente o que que a gente faz quando a gente chega em casa? A gente chega louco para ver o cão, a gente abre a porta, o que que o cão faz? Vem correndo e pula na pessoa, o que que você faz? Enche de carinho. Então você está reforçando o comportamento desse cão, que quando você abrir a porta, ele tem que vir correndo para pular. Então acho que a primeira coisa que eu gosto de fazer, até mesmo no meu treinamento, com clientes, é que quando eu chego na casa para treinar, a primeira coisa que eu pergunto: se eu abrir a porta, teu cachorro vai sair pela porta?
Vai, então sai todo mundo pra rua. Primeira coisa que a gente vai treinar o cão é esse cão, quando a gente abrir a porta, ele tem que afastar da porta e não vir para cima. Porque eu digo que quando a gente entra em casa, a gente tem que entrar, esquecer que tem um cão. Eu sei que é difícil. Vai lá, larga as compras, vai no banheiro, faz alguma coisa, depois você dá atenção. Primeiro ele tem que entender que primeiro é o teu tempo, para depois você dar atenção para ele. Porque senão vira aquele cão que, Odilon, o meu cão late na porta, o meu cão ele pula nas visitas, o meu cão fica chorando. Então tudo isso é porque você entra, você dá carinho, você sai, você dá carinho. Então a primeira coisa que deve ser cobrada, eu acho que é essa parte de controle de ambiente. Para você mostrar que, ó, aqui quem manda é eu, não é você. Então começa desde a base ali de filhote. Então vai dar ração, você vai colocar ração. Você vai comer a hora que eu liberar você para comer. Aí você bota a comida ali, esperou, vai lá, muito bem, garoto, deixa o cachorro comer. Então são as mínimas coisas que você cobra do cão que faz uma diferença muito grande no comportamento lá na frente. Cara, a gente tem inúmeros comandos, cobranças do cão desde filhote, para que você tenha um cão obediente ali, e comportado. Eu tô falando mais é o básico aqui do dia a dia de dentro de casa, né? Que aquele cão que você tá andando dentro de casa, ele tá te seguindo. Isso não é legal porque ele cria uma dependência do dono, que quando o dono sai de casa, é aquele cão que vai ficar chorando atrás da porta, que vai estragar, ficar latindo em excesso, que vai roer alguma coisa ou outra. Então tem, às vezes a pessoa, eu não aguento mais esse cachorro, porque ele tá roendo, tá fazendo xixi por tudo. Mas existe N comportamentos da pessoa para levar o cão a ter esse tipo de comportamento. Porque se você não cobrar nada do cão, quem é o líder da matilha é o cão, não vai ser você. Então, ao invés de o cão morar na tua casa, é você que literalmente mora na casinha dele. É aquele cão que nem acontece de você vai sentar no sofá, se vier outra pessoa para sentar, o cachorro quer botar a pessoa para correr. Ele faz o inverso, é você que não deveria deixar ele subir, não que não possa, mas é que nem eu digo, no começo de treinamento sempre é bom você bloquear esse tipo de comportamento, para ele entender que não, eu posso subir, mas é a hora que ele liberar, não a hora que eu quiser. Porque a partir do momento que o cachorro faz o que ele quer, é o cão que vai morder, é o cão que vai ser desconfortável a hora que vê outro cão, é cachorro que não gosta de criança, é porque ele tá mandando dentro da casa. Não, eu não quero tu aqui dentro, não quero tu no sofá, se tu correr eu vou te pegar. Então são várias coisas que dá para cobrar desde filhote que vai fazer diferença nesse tipo de comportamento lá na frente. Perfeito. A gente tem o nosso livro, né? O livro Fraternidade entre Leões, é um livro que fala sobre liderança. Então, para que o pessoal entenda, o cachorro, ele entende essa questão da liderança, como tu falou ali, ele identifica o dono como esse é o alfa da matilha, não. Com certeza. Com certeza, porque a gente não é o papai e mamãe do cachorro, a gente são outros animais que tem que ter o líder. Se não tiver o líder, quem é o líder é o cão. Por isso que tem essa questão de cachorro que morde o dono, que dá aquelas mordidas, tipo, de chega pra lá, que não chega a ser aquela mordida que ele gruda, mas aquela mordida tipo, como se fosse um empurrão, ó, não te quero aqui. Então, com certeza tem. E o cão, ele sabe tudo o que pode e o que não pode com cada um que tem dentro de casa. Sabe o que pode com o homem, com a mulher, com as crianças, porque ele sabe, ó, esse aqui é o que me dá bronca, se ele me olhar, eu já sei que eu tenho que me retirar. E a mamãe ali, a mamãe, eu posso ficar pulando nela. Ah, os irmãozinhos ali, que é as crianças, que é o que pega para Cristo, né? Que é o que vai pegar, vai derrubar, vai pular, vai ficar pentelhando na volta lá. Porque ele sabe tudo que ele pode e o que não pode. Se tiver 10 pessoas na casa, ele vai saber o que ele pode e o que ele não pode com cada uma dessas pessoas. Ele pode até tentar fazer alguma coisa que ele não faz com o outro ali. Mas ele vai saber, ó, não, se eu fizer, eu vou tomar uma punição, eu vou tomar uma correção, eu vou tomar uma bronca, seja ela verbal ou com algum estímulo, com algum barulho. Então, com certeza ele sabe quem que é o líder da matilha ali. Em relação aos cães, né? Existe alguma determinada raça que aprende mais fácil de adestrar do que outras raças ou não? É tudo igual. No adestramento, eu digo que existe raça pré-disposta para cada atividade. E aí não é a raça, é mais o indivíduo. Existe raça pré-disposta. Vamos supor, hoje, se você quiser trabalhar um cão de faro, um cão de busca, um cão de proteção, existe o pastor belga Malinois, que hoje para nós aí é considerado a Ferrari dos cães. Tem o pastor holandês. Que as raças raça mais predisposta para esse tipo de atividade. Agora, pet é o indivíduo, que depende muito mais do dono do cão ali, de como é cobrado esse cão, do que do próprio cão. Que é que nem eu falei,
Pô, eu tenho meu cachorro comportado. Pô, Odilon, meu cachorro pula, faz isso, tá? Mas tem que ver o que que você faz para corrigir esse cão quando ele tem esse tipo de comportamento. Porque o cão, se você faz uma correção, ele não interpreta como correção, ele vai continuar com esse comportamento errado. E às vezes o que para ele é uma correção, o que para você é uma correção, ele pode estar interpretando como um reforço de comportamento. Um exemplo: teu cachorro tá roendo, você pega ele na hora, você vai dar uma palmada na bunda dele. Outro dia ele vai arrancar o outro lado do sofá, porque às vezes uma palmada na bunda pode ser um estímulo. É claro que se ele tomar um susto ali, pode ter sido que isso sim gerou uma correção, onde gerou um desconforto no cão. Mas dependendo da forma que você corrigir, você pode não estar tá corrigindo e sim estimulando cada vez mais. Porque a correção, entre aspas, ela tem que gerar um desconforto no cão. Se ela não gerar desconforto, ela pode estar tá gerando conforto. E se ela estiver gerando conforto, ele vai continuar com esse comportamento, até mesmo agravar esse comportamento que para você é errado, mas você está colocando na cabeça do cão que ele está certo. É, em relação ao tempo, né? Existe um tempo específico ali para que o cachorro consiga ter um determinado adestramento? Quanto tempo leva, né, para a gente adestrar um cachorro, para que ele fique um cachorro obediente? O tempo de treino, eu digo que não existe um tempo certo. Eu digo que tem um certo tempo de aproveitamento do que tu tá ensinando ali pro cão, do que o cão tá aprendendo. Que é que nem eu digo, eu no meus treinamento para pet, eu digo que eu vejo ali o que que o cão tá fazendo, eu finalizo o treino a hora que ele estiver fazendo tudo correto. Geralmente lá tem gente que diz: não, ó, meu tempo de treino é 1 hora. Eu, para mim, isso não existe, porque aí vamos supor, aí você deu lá 50 minutos de treino. Bom, vou levar o cão lá para, se você está treinando na rua, vou levar o cão lá para dentro da casa lá para liberar ele. Aí chegou na frente da casa, o cão começa a fazer as coisas erradas. Um exemplo assim: você já ensinou o cachorro a andar no junto, e a hora que você parar, ele tem que parar e sentar. Aí você está voltando para casa porque está dando 1 hora de treino, você para, o cachorro não para, você manda o cachorro sentar, o cachorro não senta e você libera o cão. É quase como se você estivesse ensinando, botando na cabeça do cão que quando ele não quiser mais passear, que ele tem que ter esse comportamento que incorreto. Tipo, ó, você não precisa obedecer que eu vou e te libero. Então, quando eu estou fazendo os treinamentos, tá fazendo tudo certo. Eu vejo que talvez ele possa fazer errado, tipo, que ele tá dando uma. Como é que eu vou botar a palavra aqui para o pessoal entender? Tipo, ah, não, já tô saturado disso aqui. Eu dou mais uma pegada ali que eu faço ele fazer 3, 4 vezes correto e finalizar a aula. Para ele entender que vai ser finalizada a aula que ele estiver fazendo certo. Que se ele fizer errado, a gente vai voltar lá atrás e recomeçar o que foi feito no começo do treino, para ele entender que não, se tu fizer errado, a gente vai voltar até tu fazer certo. Fez certo. Eu, particularmente, eu não sou o cara tanto do petisco, dependendo do trabalho que eu vou fazer, é o afeto. Porque raças pequenas que todo mundo diz: meu Deus, como raça pequena é chata. Não, não é chata. É um cachorro normal, só que a gente, como eu falei ali, acaba reforçando o comportamento que para nós é errado, mas que o cachorro tá certo. Que é um. Vamos botar um exemplo aqui do quando você faz uma correção também que ele entenda que não está sendo reforçado. Corrigido e sim reforçado. Você está andando com um cão de porte pequeno na rua. O cão que não gosta de outros cães, que fica latindo para outros cães. Você está indo com um cão de porte pequeno e está vindo alguém com um cão de porte grande. Então, o cachorro de porte pequeno começa a latir para que lá? Você olha, pô, esse cachorro vai comer o meu cão. O que que geralmente a pessoa faz para proteger o cão? Você pega no colo. Isso. O que que ele estava fazendo antes de você dar colo? Ele estava latindo para outro cão. Então, como ele estava latindo para outro cão e você pegou no colo para proteger o teu cão, tu acabou de reforçar que quando ele vê outro cão, ele tem que latir para ganhar colo. Então, é o que eu digo ali de carinho na hora errada. Então você acaba reforçando. Então, um cachorro pequeno é chato porque fica latindo para tudo que é cachorro. Mas foi porque você, de alguma forma, reforçou esse comportamento no cão. Perfeito. Então a gente pode dizer que tudo relacionado ao cachorro é tu incutir na cabeça dele um determinado hábito, né? Um hábito para latir, um hábito para chegar em casa, tudo é uma coisa que ele pode aprender, então. Sim, tem a coisa de genética, né? Se tu pegar e pegar um machinho ali maluco e a fêmea também é maluca, a probabilidade de sair uns capetinhos lá vai ser grande. Bom, Dilon, qual que é, na tua opinião, a melhor forma da gente adestrar um cachorro? É com recompensas? É com afeto? O que que tu acha melhor? Eu digo que para certos trabalhos, para certo treinamento ali, é bom você induzir o cão com petisco.
Você induz o cão com petisco. Bom, o que que a maioria das pessoas fazem? Não tem nada para fazer aqui, mas tipo, senta petisco, deita petisco, deita petisco. Então você começa a ensinar o cão que ele só tem que fazer a hora que você tiver alguma recompensa na mão. Que a partir do momento que você não tiver, ele não precisa fazer. Claro que vai de cão para cão, mas no meu ponto de vista, a maioria é assim. O que que eu faço quando eu trabalho com petisco para induzir o um movimento? Senta, muito bem. Eu entro com carinho. Ó, eu tenho um negócio aqui na mão. Você quer isso aqui? Vem aqui. Ó, você quer isso aqui? Senta. Sentou? Muito bem, garoto. Você vai de novo acariciar o cão. Então você vai fazer três, quatro vezes sem dar o petisco e depois você entra com o petisco para ele entender que primeiro ele tem que fazer, que depois vai vir a recompensa. Não fez e dá recompensa. Fez e dá recompensa. Dependendo, é claro, do trabalho que você vai fazer. Eu digo, a gente está mais falando aqui mais de pet, cão de trabalho é diferente. Mas é porque senão é aquela coisa, é a mesma coisa. Todo dia me chama aqui na tua casa aqui para comer um churrasco, aí eu venho outra hora, você não Fica dá o com o bico churrasco, bravo. me convida outro, você não dá o churrasco, eu digo, porra, cadê o churrasco? Nem vou mais lá, esse cara fica me convidando, não dá mais o churrasco lá, pô. Então o cão é a mesma coisa, é que nem tinha no Face ali uma vez que eu vi. Eu adestrei o meu dono, eu sento, ele me dá um petisco. Porque geralmente você está sentado ali, ou na mesa, e aí o cão vem, senta, fica olhando você para aquela cara, assim, ai, que bonitinho, pum, você vai lá e dá o petisco. Você acha que você está ensinando o cão a sentar, mas na verdade é o cão que está ensinando você a dar comida para ele. Porque tipo, ele Caramba. vai lá, senta, fica olhando com aquela cara, eu vou fazer isso aqui que eu vou ganhar comida. Então existe a forma de treinar com petisco, existe essas recompensas na hora errada com petisco, que ao invés de ajudar você pagando com petisco, você tá como é que eu vou dizer aqui? Tá ensinando coisa que para você é errado, mas você tá confirmando pro cão que ele tá certo. Tipo, vim aqui, você tá comendo, ele veio aqui, sentou aqui, botou a cabeça no teu colo, tu acha tão fofo, ai que bonitinho, deu carinho. Você está ensinando que quando você estiver sentado, ele tem que ter esse comportamento para ganhar carinho. Então, tudo é reforço, o positivo ali na hora errada. Para comportamento, para nós é errado, mas na cabeça do cão você vai colocar que é certo. É tudo uma psicologia, né, cara? É incrível. Sim, às vezes eu vou treinar o cão na casa do cliente e aí ele. Nossa, mas ele é outro cão e tu só fez isso. Eu digo, só isso, mas que faz uma diferença muito grande na cabeça do cão. Tem gente que diz assim, João, tu tá na minha casa há 15 minutos, é impressionante, é outro cão. Mas por quê? Que toda visita que chega, o que que a visita vai fazer? Mesmo que o dono diz assim, não, fulaninho, não pula. O que que a visita vai fazer? Não, pode deixar, eu gosto de cão, vai lá e vai dar carinho. O que que a visita tá fazendo? Tá reforçando o comportamento, que quando entrar alguém pela porta, que ele pode ir pular, que ele vai ganhar um carinho. Então é tudo, pô, eu tenho que pular para ganhar carinho, eu tenho que morder para ganhar carinho, eu tenho que latir para ganhar carinho. Então tudo é nesse caminho aí de reforço positivo na hora errada. A gente tem uma outra situação que é o. Acho que acredito que é uma das perguntas que a maioria das pessoas deve estar se fazendo nesse momento, né? Como é que eu posso fazer para ensinar o meu cão a fazer as necessidades no lugar certo? Bom, essa aí é o que que o pessoal mais pede e talvez mais erre dentro de casa. Porque o que que geralmente acontece? O cão vai lá e faz um xixi lá naquele cantinho. Você vai lá e deu uma bronca. Beleza, você deu a bronca que o cão não pode fazer lá. Bom, lá eu não posso fazer. Aí ele vai vir e vai fazer aqui na frente. Porque lá ele tomou bronca que não era para fazer. Tomou bronca aqui. Ó, não posso lá, não posso aqui. Vou fazer mais lá. Então, pô, João, meu cachorro faz xixi por toda a casa. Por quê? Porque você dá bronca para onde ele não pode fazer, mas você não direciona para onde ele tenha que fazer. Então você tem que dar bronca, mas direcionar para onde é que você quer que ele faça. Ó, eu não quero que faça aqui, você vai fazer aqui. Fez? Nossa, aí você faz uma festa, vai lá, dá um petisquinho. Muito bem, garoto. Põe um petisquinho para ele entender. Ó, se eu for lá, eu tomo bronca, se eu faço um xixi aqui, nossa, eu ganho comida, eu ganho carinho. Então é uma forma de treinar o cão. Então às vezes o pessoal me pede para ensinar Odilon, ensina o meu cachorro a fazer. Não, eu vou ensinar a técnica para você fazer, porque eu posso pegar e sair, virar as costas e ele, pô, esse cara foi embora. Ah, eu vou fazer errado de novo. Então é uma coisa às vezes que a gente ensina, que o meu trabalho é assim. O primeiro treino, seja ele visita comportamental ou pacote de aulas, a primeira aula eu condiciono alguns comportamentos para o cão, mas eu ensino o dono a lidar com cada comportamento do cão.
como é que ele vai fazer uma correção da forma correta, não dar carinho na hora errada, controle de ansiedade, controle de ambiente, controle na hora da alimentação, socialização, aquela parte de a hora que entrar dentro de casa, como é que ele tem que fazer, a hora que sair, como é que você vai cobrar do cão, a hora que você sair com o cão, como é que você vai pegar o material para pôr no cão, como que o cão tem que estar, qual comportamento que ele tem que ter até sair na porta, tudo para fazer uma diferença em todo esse comportamento. A gente tem cachorro que tem problemas de ordem psicológica, tipo cachorro com depressão, cachorro com ansiedade? Tem gente que tem. Não, acho que tem sim, mas assim, ó, às vezes essa coisa desses comportamentos que você falou aí, também é alguma coisa que foi reforçada. Então, dizer que eu sou adestrador, eu não sou, como é que se diz? Veterinário. Então, eu não entro muito nessa técnica, porque é cada um no seu quadrado. Sim. Claro que hoje em dia tem veterinários excelentes treinadores e treinador e vice-versa. Mas eu sou só adestrador, então não me compete a falar de parte psicológica, entre aspas, ali, psicológica e desse tipo de situação. Existe sim, tipo, tu estressar o cão, ter um desconforto ali no cão, mas a maioria dos comportamentos é mais por essa questão de, ah, meu cachorro sofre por separação. Pode sofrer, mas foi você que reforçou esse comportamento, não porque ele tem um problema psicológico, nem você falou. Eu acredito nisso. Então, é que nem eu digo, às vezes eu posso estar falando alguma coisa que não é o 100% correto e eu sou aberto a críticas. Então depois aí, quem quiser falar alguma coisa ali direcionada a isso aí, mas a gente trabalha o comportamental do cão, a obediência do cão, mas essa parte mais... Tem gente que diz, ah, que remédio eu devo dar pro meu cão, meu irmão, você não tem que perguntar para mim, eu sou treinador de cães, veterinário. Ah, o que que eu devo fazer? Essa parte é veterinária. Então não dá para misturar as coisas, porque se a gente misturando isso aí, é que é onde dá mais problema ainda. Então essa parte eu sou bem, bem ciente, tipo, o veterinário vai fazer a parte veterinária ali, e eu não vou me meter, porque eu sou o adestrador. Então, digo, ó, leva lá no fulaninho lá que ele vai saber melhor. Depois você me diz o que foi e aí a gente vai trabalhar de novo em cima do que tá tendo problema ali. Você que tá em casa assistindo a gente agora, eu quero que tu mande pra gente nos comentários ali qual que é a tua dúvida pra gente, posteriormente, que esse vídeo for editado, a gente poder trazer, sanar essa dúvida. Uma outra questão que surgiu agora é o seguinte, a gente tem o caso ali de pessoas, né, que receberam esse cão de outra pessoa, tipo, eu, sei lá, comprei o cachorro, o antigo dono odiava, batia no cachorro. Isso, esse cachorro, ele vem traumatizado, fica mais difícil de adestrar ele também? Eu acredito que não. Ele vem com traumas e você vai ter que pegar e solucionar esse trauma. Mostrar para ele que não é desse jeito que ele faz, que tem que ser a partir de agora. Porque primeiro que o cão tá mudando de ambiente e de dono. Ah, tem gente que diz, pô, que nem nós estávamos conversando ali, ah, porque vai separar, o cão vai sofrer. Vai, mas ele saiu de lá, onde ele estava sofrendo também, e está indo para uma família que vai acolher, que vai ter os cuidados. O cão já vai saber a diferença de um ambiente para o outro e da forma que estão tratando ele. Então, eu mesmo fiz um trabalho no Dibéia, em Florianópolis, que era um projeto onde eu fazia a reabilitação de cães de porte grande que era agressivo, que abandonaram na rua. Então, era pitbull, era American tinha alguns casos bem complicados mesmo de agressividade. Mas tu consegue, com um trabalho ali, resolver isso aí. É claro que dependendo de como esse cão, dependendo da idade do cão, são coisas mais difíceis de consertar ali, de resolver o comportamento desse cão. Tanto que tinha um lá que eu sempre falava, ó, esse cachorro ele não pode ser doado para alguém que não seja, tipo, muito firme. Porque senão ele vai tomar conta e vai morder. E eu sou muito... sincero nessa parte, porque eu digo, eu falo o que você tem que escutar, não o que você quer ouvir, senão para mim seria muito fácil, não, ele é bonzinho, leva aqui, mas essa parte de cão abandonado, a maioria é muito fácil, agora quando vem de agressividade, é bem complicado, tanto que um dos cães lá, quando você chegava no canil, parecia um cão bravo, que era uma pitbull, agora deu um branco no nome aqui, que eu dizia que era minha xodó, que foi adotado por um casal que até hoje dá orgulho de ver a forma que eles cuidam essa fêmea de pitbull. Foi uma cadela que veio, cara, muito magra, muito judiada,
E Elana, acho que Elana, não lembro, não, agora deu um branco no nome aqui. E quem adotou foi a Chantal, o nome da mulher lá, que eu tenho um carinho grande por eles lá, que eu já até hoje a gente conversa. E cara, e todo mundo diz não, porque não pode adotar pitbull, porque o pitbull é agressivo. Tu tem que ver a vida dessa cadela. Que pena que não dá para de repente a gente botar o vídeo dela falando desse trabalho de reabilitação de cães que vieram de maus tratos. Fala pessoal, meu nome é Chantal. Essa daqui é a Nala. A Nala é uma pitbull que foi resgatada de maus tratos. E depois disso, ela foi levada para o Gibeia, lá de Florianópolis. Foi receber a atenção de médicos veterinários, de alguns voluntários. E um dos voluntários que criou um projeto muito legal lá dentro do Gibeia foi o Odilon. O Odilon é adestrador. E lá dentro do Gibeia, ele faz esse processo de adestramento com algumas raças de grande porte, animais com histórico de agressividade. E raças que sofrem preconceito, como os pitbulls. Então a Nala passou por esse processo inicial de adestramento lá com o Odilon. E eu queria dizer que foi um processo muito importante para que ela aprendesse a se como se comportar na rua, soubesse responder alguns comandos. Então, esse conhecimento, esse adestramento pelo qual ela passou lá dentro com o Odilon foi muito importante para viabilizar os seus passeios iniciais. Então agora nós estamos aqui felizes, ela está bem relaxadinha, está feliz. Eu queria agradecer então toda a equipe do Dibé e esse projeto maravilhoso que o Odilon criou lá dentro do É uma Dibé. cadela incrível, amorosa, tranquila e é o meu orgulho lá de uma das reabilitações que eu fiz. É, a gente tem aqui um quadro no nosso programa que é falar de ocorrências policiais, né? Já participou de muitas apreensões, muito ocorrência envolvendo detecção de entorpecentes. Queria que tu contasse alguma história que tu viveu junto com o pessoal da Segurança Pública, da Polícia Civil, da Polícia Militar, uma ocorrência que marcou a tua vida. Ah, teve algumas, cara. Vamos começar por esse cara que tá num ronco legal aqui que não dá para ver. O Argus tá aqui do lado. O Argus é o meu cão de detecção de entorpecentes e armas. Ele é uma raça que não é usada, é um American Staffordshire, onde é uma raça que não é usada na detecção. Então, hoje no Brasil, eu tenho orgulho em dizer que o meu cão, por ser uma raça que não é usada na detecção, ele é o único cão no Brasil que tem a certificação de detecção de entorpecentes, de armas, tem uma certificação de obediência avançada, tem uma certificação internacional de narcóticos e duas medalhas de segundo lugar na Canoa Olympics Brasil. E cara, e além desse trabalho, ele é um cão que a gente faz trabalho com crianças especiais. Então, ele é um cão extremamente dócil, extremamente controlado. Não tem problema com nenhum outro animal, ainda mais com pessoas. Tanto que para fazer esse trabalho com crianças especiais, o cão tem que ser extremamente dócil, de não ter nem uma porcentagem que possa acontecer algum incidente com criança, né? Porque como a gente trabalha com crianças com autismo, acontece às vezes de ele estar tá ganhando carinho e do nada, ao ganhar um soco, um apertão, um beliscão. E esse cão ele não pode ter reação alguma nesse tipo, porque senão pode vir até a desferir uma mordida ali na criança. E nessa na parte da segurança pública, como eu falei lá, tipo, eu trabalhei com um adestrador que ele já fazia trabalho com a segurança pública. E aí eu tinha um cão, que aí esse cão saiu bem nos treinamentos, e eu comecei a dar apoio com esse cão. Isso lá em 2009, 2010, acredito. E começou a dar bons resultados. Depois deu uma parada de a gente dar apoio. Eu perdi esse cão. Ele foi atropelado, infelizmente. E aí eu adotei o Argus. Depois de um tempo, eu adotei o Argus. E o Argus era maluco na bolinha. Eu digo, eu vou fazer um teste com esse maluco aqui para ver se dá boa. E o primeiro teste que a gente fez, por incrível que pareça, tipo, foi numa época que estava tendo ataque a caixas eletrônicos, e aí trouxeram duas emulsão de dinamite para nós fazer um teste. E ele foi muito bem nesse treinamento. Depois a gente colocou outros odores. A gente, bom, já que foi bem, vamos colocar o de entorpecente. Daí ele pegou e se saiu muito bem nos treinos, e a gente começou a dar apoio com ele em operações, só que nessa época não tinha as certificações que ele tem hoje. E falando assim de uma que foi bacana, que gravou, foi uma onde já tinha sido, como eram várias casas, então a gente foi na última onde já tinham feito toda a varredura ali, que nem a gente diz, revirar de cabeça para baixo, e não encontraram nada. Mas mesmo assim, não, passa o Argos.
E aí eu lancei o Argos e tinha a cozinha, a sala mais na frente, um quarto que eu lembro assim, que logo você entrava tinha uma porta à direita, que era o quarto. Quando eu lancei ele para farejar, que ele passou pela porta do quarto, ele quebrou, deu aquela quebrada de ângulo que a gente chama, que o cachorro tá indo assim, ele pega o cone de odor e quebra pro lado, e ele foi pro quarto. E literalmente o quarto mal dava para andar. Só que ele tava insistindo tipo embaixo da cama. Quando a gente levantou a cama, era aquelas camas box, então se você olhar por baixo você não consegue ver, uma das pedras não tinha rejunte. E aí, quando a gente levantou, ele tinha uma quantidade de droga ali. E essa foi uma que foi bacana. Depois teve uma que pediram um apoio pra gente. E a gente foi fazer uma busca. Se tinha que. Era pra procurar, tipo, atrás da casa. Era um morro, era um local que tinha bastante lixo. E a gente ficou ali por um bom tempo. E aí eu fui fazer a busca na parte mais suja, tipo morro, atrás da pedra, e busque, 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 nada. E o pessoal 3 vezes me chamaram, tipo, não, vamos embora, porque não, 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 não tem nada. Eu digo, não, deixa eu terminar aqui o perímetro aqui que eu marquei, o quadrante aqui que eu marquei. Depois que eu libero, que ele farejar toda a área aqui, a gente termina. E aí eu fiquei lá, praticamente lá sozinho ali com Argos, procura na última parte, que era a parte mais plana, que tinha alguns sacos de lixo. Aí ele, bom, foi lá, marcou, e a gente encontrou duas armas enterradas. E foi a primeira vez que ele encontrou armamento. Então, nem eu acreditava que ele tinha encontrado. Apesar de ter feito o trabalho ali, foi legal. Então tem várias aí, tem uma também que a gente passou, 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 passou o cão. Também quase na hora de ir embora, a gente lançou o cão e felizmente lá deu 25 quilos de maconha lá que foi encontrado por ele também. Então tem aí de 35, tem de 22 foi dessa vez dela, que foi a última grande que ele bateu. Tem de 5, tem de 7, que nem eu digo, tem até de 25 gramas, até menos. Mas somando tudo aí que ele já, dessa trajetória dele, já deve estar com uns 200 quilos de entorpecente e 4 armamentos. Na questão do adestramento dos cães, né? Teve alguma situação que foi muito engraçada por conta do cão ou por conta do dono? Olha, eu acho que mais é o dono, o cão não. Que às vezes você chega para treinar o cão e eu acho que eles esquecem que eles chamaram um profissional para resolver o problema que eles não conseguiram. Aí tem gente que quer dizer como é que tem que ser treinado o cão. Tem situações que você pede, pede, pede pro dono, que a gente é adestrador, a gente não é mágico. Você vai dizer a forma correta, você vai provar. É que nem eu digo, quando eu falo com o cliente, eu digo que se eu não mudar o comportamento do cão nos primeiros minutos que eu lido com ele, eu não cobro trabalho. Então, a resposta ali é muito rápida. Então, você condiciona o comportamento, mas o dono também tem que ter participação. Se ele tiver participação, é muito rápido a resposta do treinamento. Agora, se o dono não participar, meu amigo, eu virei as costas, ele vai dizer tchau, tio, e pau, vai começar a fazer tudo errado de novo. E às vezes a pessoa acaba falando mal do adestrador. Que o adestrador não foi legal porque o cachorro não fez. Não, mas não é porque o adestrador não conseguiu treinar, é que você também não deu uma continuidade naquilo que foi passado para você. Teve uma situação que eu dizia para a senhora lá: ó, eu tô chegando, eu vou tocar o interfone, você fala para os seus cães saírem para fora, era uma cobertura, fala para ficar do lado de fora. Aí, beleza. Tocava o interfone e parecia que era os cachorros que estavam atendendo o interfone para mim, porque eu só escutava os latidos do cachorro. Aí eu digo assim: ó, quando eu abrir a porta, eu não quero ver o cachorro atrás da porta, quero eles lá atrás, que nem eu já fiz, e você sabe que eles respondem da forma correta. Abri a porta, os cachorros vinham que nem os malucos, eles olhavam o adestrador. Cara, eles baixavam a cabeça, iam lá para trás. E aí, tanto que eu peguei e falei: olha aqui, ó, se você não fizer o que eu tô pedindo, é como se você rasgasse o dinheiro e jogasse fora. A resposta que eu tive que foi a melhor que marca até hoje. O dinheiro é meu ou é teu? Eu digo assim, aqui não tem condições. Então tem o trabalho do treinador ali, mas tem que ter bastante também aquilo que a gente pede pro dono do cão fazer. Porque como eu falei lá no começo, o cão ele sabe tudo o que pode e o que não pode com cada um que lida com ele. O adestrador virou as costas, se você não cobrar, ele vai dizer, ah, a casa é minha, que é o que geralmente acontece. Teve situação num cão que arrancou mais da metade da orelha de uma menina, onde depois eu descobri que nem um senta tinha dois cães de 7 anos e um cão de 1 ano e meio, que era filho desse casal de 7 anos,
que nunca nem ensinaram senta pro cão. Então era aquela coisa, ia pra mesa tomar café, almoçar, o cão sentado nos pés. Ia pro sofá, o cão ia pro sofá, ia pra cama, o cão ia pra cama. Aonde ia, o cão ia junto. Então o líder da matilha, de toda a matilha, sendo da pessoa da família da casa e dos outros três cães, era esse bulldog francês. Bulldog francês. E aí, parece que a pessoa lá não gostava muito desse de 7 anos, mas ela tinha um que era de 1 ano e meio. Então, tipo, ela descartava aquele cão ali, às vezes dava uma bronca e outra no cão. Na cabeça do cão é como se essa menina, como ele era velho, tivesse disputando a liderança com ele. Aí teve um dia que tava um corre-corre, ela foi lá e catou dela, braba. Na cabeça do cão, aquilo ali era uma briga, ele foi corrigir a matilha. Quem que ele corrigiu, que era como se fosse o número 2 da matilha, a menina. Aí ele veio e tal. Aí, tipo, tirou a metade da orelha da menina. Tudo isso por não ter uma cobrança, por não ter um pouco de conhecimento para saber a forma que você tem que cobrar do cão ali. Então, nessa trajetória aí de, vamos botar aí de profissionalmente aí de 12, 13 anos, já vi coisa. Já escutei mais coisa ainda. Porque às vezes a gente, o pessoal fala, pô, cara, trabalhar com público é complicado. Eu digo, pô, graças a Deus que eu trabalho com cão. Não, eu tenho dono dos cão. É o que toma mais bronca. O que é Quem mais mais difícil? toma bronca no treinamento não é o cão, é o dono do cão. O mais difícil é adestrar o dono, então. Muito. Sempre me perguntam, João, qual que é a raça mais difícil de treinar? Eu digo, o dono do cão. Não existe raça difícil. Existe cães que vão demorar mais a pegar ali o que você quer passar, né? Tem uns cães mais duros, sim. Tem algumas raças que são mais. Vou botar aqui. Vamos botar assim, mais duro mesmo, né? Que se você for fazer uma correção, o cachorro olha para você e balança o rabo. Tem cachorro que é mais sensível, que às vezes vocês falam um não, o cachorro já fica até com trauma desse não. Então tem algumas raças ali que são mais duras, mas não que seja difícil de treinar. Perfeito. A gente já falou muito dos gatilhos mentais, né? Vamos dizer assim, no extremo, né? Esse cachorro não obedece de jeito nenhum. O que que pode ser feito se esse cachorro não obedece, dono? Ao ponto de nem adestrador conseguir, ou só o dono não Só o dono conseguir? mesmo. Cara, já teve situação de, infelizmente, a melhor opção do halcão. E a melhor opção do halcão. Não da parte comportamental, porque tem gente que já se tá nem aí se o cachorro terminar de roer a casa, mas de agressividade. De ao ponto de a pessoa pegar e dizer, Odilon, eu não consigo mais tocar nesse cão. A gente vai tentar fazer um trabalho. Eu sempre digo que eu jamais vou dar 100% de certeza que esse cão não vá cometer mais o comportamento de agressividade, porque é tudo um gatilho. A pessoa, acho que, no meu ponto de vista, que falar 100% não, esse cachorro pode voltar para você, porque esse cachorro nunca mais vai te morder. Eu acho que não está sendo honesto. Mas eu estou falando de agressividade. Porque às vezes eu digo, Odilon, eu tenho um cão agressivo. Eu chego lá, não é agressivo. É um cão inseguro que está abrindo a defesa para algum comportamento que teve ali que ele. Um exemplo assim, ó, como é que eu vou começar a treinar um cão de mordida ali que eu vou abrir a defesa do cão? O cão é aquele cão bobão que eu vou lá, vou pular, vou fazer algumas coisas lá para ver se ele. Pô, vou pegar esse cara. Às vezes o cão mostra o dente para você, já é o suficiente para você sair correndo, para mostrar, ó, esse comportamento, se você tiver, eu não vou chegar perto de você. Ah, se aí o cão abre um latido e você sai correndo. Ó, eu tenho que latir para esse cara correr. Um exemplo é por que cachorro não gosta de carteira e não gosta de gari? Não sei. É porque aquele cara que chega correndo na frente da tua casa, o cachorro olha, late por causa daquele comportamento que é diferente de só pessoas passar caminhando. Ele latiu, esse cara ou pegou o lixo ou largou ali, hoje não mais, mas para entender, largou a carta ali, largou a correspondência e foi embora. Mas ele foi embora não porque ele estava com medo do cão. Só que na cabeça do cão, ó, lá vem aquela moto lá que eu acho que é aquele cara que eu boto para correr. Ó, tá vindo o caminhão do lixo, eu dou uma latida para aqueles caras saem correndo. Eu acho que se, eu acho não, se o mesmo cara ali que chegou o gari ali que juntou o lixo e saiu correndo e o cachorro ficou latindo, se ele ficar parado no portão, o cachorro vai latir, vai latir, vai latir. Esse cara hoje não saiu correndo, ah, então tá, então fica aí. Ele vai parar de latir, porque tipo, é uma forma que você treina o cão, que é aquela questão ali também que
Vamos botar da correção ali de latido ali. É, pô, Dilon, chega alguém em casa, o cachorro fica latindo para ele parar de latir, eu jogo ele no quarto. Você não tá ensinando para ele que ele não é para latir, você só tá, tipo, tirando ele do ambiente e colocando lá, que se você soltar ele de lá, ele vai continuar latindo. Então, como eu falei, tipo, aí tem que ter a correção que ele interprete que esse comportamento tá errado. Porque senão você reforça o comportamento. Aí cada vez que ele vê pessoa, é como se você estivesse treinando o cão para um cão de guarda. Chegou a visita, você tira ele de cena, visita saiu, você solta ele. Então, cada vez que chegar alguém, não, ó, tenho que ir lá, tipo, esse cara se mandar, porque senão eu vou ser trancado de novo no canil. Para que esse cachorro não fique latindo o tempo todo, o que que a gente tem que fazer para que ele entenda isso? Botar na cabeça dele que isso é um procedimento. Ah, chegou a visita, ele não vai latir. Tem que ver o porquê que tá com esse gatilho de latir, para o que é, se é para alguém que passa correndo, se é para o cachorro, se é porque por separação, que é a questão lá de às vezes você sai para a rua, o cachorro late, e daí esse cachorro vai ficar latindo, você volta e tipo, tá, mamãe já volta, papai já volta. Então você acaba reforçando esse latido que às vezes para o dono é um pouco mais difícil de tirar. Que aí vai precisar assim de um profissional ali para fazer esse trabalho de latido. Aonde tem que ter essa correção que ele interprete que esse comportamento é errado. Então, dependendo aí, tem gente que vai. Técnicas que você vai fazer um chocalho com uma garrafa PET, você vai dar o verbal e vai fazer o barulho ali com o chocalho. É, não vai falar uma palavra extensa, tipo, fulano para de latir, não. Tipo, já mete um não e fala do chocalho. Que ele vai escutar um não e vai escutar aquele barulho que pode ser que gera algum desconforto no cão. Então, cada vez que ele escutar essa palavra não, ou um ei, ele vai saber que, ó, lá vem aquele barulho lá que eu não gosto. Então, é uma forma de fazer o treinamento. Existem várias. Mas para isso a gente tem que saber o porquê que ele está latindo, qual que é o gatilho ali de ele ter esse latido em excesso, para saber qual o treino que você vai fazer. Porque não quer dizer que isso que eu estou fazendo, vou chegar numa casa, eu vou fazer isso e vai dar certo. Então, ah, não deu desse jeito, tem que arrumar outro jeito. É que nem você querer que um médico te dê um diagnóstico sem ele te examinar. Ele vai ter que saber qual que é o motivo ali para ver o que que ele vai dar para você de remédio para você melhorar. Então, um cão é a mesma coisa. A gente já conseguiu entender, né, depois de tudo que foi falado até aqui, que é uma ciência realmente, é comportamental, é muito complexa, né? Eu queria que tu finalizasse pra gente explicando qual é o momento de entrar com o adestrador. Falar assim, não, daqui pra frente só com o adestrador, para que a pessoa entenda assim, não, isso então precisa realmente de alguém profissional. Vamos mudar a pergunta? Vamos perguntar quando é que pode começar a treinar o cão? Perfeito. Ah, pegou o cão, você já pode começar a se impor. Na hora da comida, tem gente que diz que não, que tem que esperar ou 6 meses ou 1 ano, dependendo do que for, do que você for treinar, sim. Mas você pode começar já a colocar coisas na cabeça do cão desde filhote. Essa coisa de ficar seguindo, vamos botar lá de novo lá quando o cão, você pega o cãozinho, aí porque é filhote, ele dá uma chorada atrás da porta, e você fica com dó e você coloca ele para dentro de casa. Já tá reforçando o comportamento errado no cão. Você pegar e deixar, se você quer deixar esse cão entrar, você tem que deixar a hora que ele não estiver chorando. Se você estiver chorando, ele vai entender, quer dizer que se eu chorar, tu vai vir me tirar daqui. Então, o certo é você começar desde pequeno para lá na frente você já não ter criado comportamentos que para você vai ser errado, não era errado que eu queria botar a palavra, mas para entender, tipo, o comportamento errado, mas que você reforçou ali que tá certo. Então, desde filhote já começar a treinar o cão, porque na fase ali de filhote até os 6 meses é onde que ele vai aprender, entre aspas, ali tudo que é certo e o que é errado, conhecer odores. Então, essa é a melhor hora de você ir já condicionando, socializando, ambientalizando o cão. Então tá, Dilon, gostaria de agradecer a tua presença aqui no nosso programa. Foi de extrema valia, foi um grande aprendizado para nós. Eu gostaria que tu dissesse, comentasse com o pessoal, onde é que eles podem te encontrar no Instagram. Tem o meu Instagram, que é o arroba odilonadestramento, e tem o Instagram da OC Treinamentos,
que é um, a gente não chegou a comentar aqui, mas é um nome aí que eu tô levando aí, que a gente está organizando o curso de APH de combate K9, que é o atendimento pré-hospitalar tático para cão, que é o cão de trabalho, né? Esse curso a gente organiza para a segurança pública. Hoje eu posso dizer que é um curso que é referência no Brasil. Esse curso ele começou lá com o nosso amigo Valdenir do Torniquete da Desmodus, que ele fez esse curso, convidou um pessoal, eu fui convidado também para participar desse curso. E depois, tipo, várias pessoas perguntavam por que que esse curso não estava em andamento aí. E aí eu fui lá, conversei com ele se eu poderia abraçar e começar a organizar esse curso. E com certeza lá ele liberou, tipo, claro, pode fazer, a gente está junto aí. E hoje esse curso é referência no Brasil. Tanto que o primeiro que eu fiz, ele veio 10 estados diferentes. Teve o segundo agora, o segundo curso de APH de combate K9, também veio 32, dessa vez, agentes da segurança pública, de 10 estados diferentes. Então veio Amapá, Maranhão, Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, Goiânia, de Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul. E foi muito bacana esse curso, que agora em março aí a gente vai ter a terceira edição do curso de APH de combate K9. Então quem quiser ver mais desse material aí, tá, tanto no meu ali, que é o Odilon Adestramento, e no AC Treinamentos, vai ter sobre esse curso aí, que é voltado para a segurança pública, para o cão ali que tomar um tiro, se tiver um corte, se tiver uma amputação, se tiver, se engasgou, se foi picado por uma cobra, qual que é o procedimento que você tem. O APH de combate K9, ele é voltado nas ele é feito conforme as diretrizes do TC3 K9. Então, esse que a gente fez, o último agora, a gente fez com animais peçonhentos, sobre ataque de cobras ali, animais venenosos, peçonhentos. Mas são coisas que a gente, eu digo que é um bônus para o curso, que o curso em si ele é voltado para as diretrizes do TC3, só que o K9. Vamos finalizar por aqui. Eu quero te agradecer. Obrigado. Eu que agradeço aí pelo convite. Demorou, mas conseguimos. Tudo certo. Não estava dando certo aí, mas conseguimos marcar. Obrigado, e sempre que precisar aí, a gente está à disposição. O pessoal aí que assistir, se quiser entrar em contato para tirar alguma dúvida, chama no Instagram, eu passo meu WhatsApp, tenho meu número lá, e a gente conversa aí para dar dica. E se tiver que vir aí para Joinville aí treinar uns cães, vai ser com o maior prazer. Só a gente combinar lá, marcar e tamo aí. Perfeito, então. E agora, para finalizar, eu quero agradecer você que acompanhou a gente até agora no final da entrevista. Se você curtiu o vídeo, compartilhe nas suas redes sociais. Se você não curtiu, comente aí, nos comentários, traga as suas dúvidas para que a gente possa esclarecer e continuar trazendo conhecimento para vocês. É isso aí. Forte abraço e até a próxima.